gente, tudo bom? Quem ainda não me conhece, meu nome é Bia, tá bom? Mais conhecida como Bia no nome inteiro. Então já deixa o like, se inscreve no canal, tá bom? E participe da página, tá bom? E hoje eu vou mostrar, né, que eu vou fazer agora vídeos novos pra vocês. Eu vou fazer vídeos de slime, receitas, coisas que eu gosto de fazer, muita coisa que vocês fizerem. Então se chegar 100 mil inscritos, eu vou fazer tudo que vocês quiserem. Deixa aí nos comentários, tá bom? Que vocês querem que eu faça dos vídeos. E eu posso fazer tudo que vocês quiserem, tá bom? Então, vamos lá. Bom, aqui tem o slime que eu vou mostrar pra vocês. Tava mexendo nela agora abriu aqui. Opa! Aqui eu tava mexendo, vocês podem ver. Pegar. Ela tá um pouco durinha, mas, gente, se você passar pasta de dente, resolve tudinho. Ó, aqui parece que ela não tá muito, mas eu gosto de deixar ela bem molinha, porque, tipo, ela tá, se você aperta, se você, tipo, faz assim, ela... Então eu vou passar um pouco de pasta de dente, gente. E ela, gente, eu fiz pequena, né, porque ela diminuiu. E ela, eu fiz com cola, água lubrificada com bicarbonato de sódio, espuma de barbear e hidratante. Bom, eu não preciso de hidratante porque não pode dar. E aí é isso, aí eu mexi, gente, ficou muito, tipo, super boa. Essa consistência, né, slime, deixei bem do respeito dos tempos e ela ficou assim, tá? E o corante, né, acho que falta, né? Então, gente, falando sobre isso, se vocês quiserem que eu faça slime com detergente, se vocês querem que eu faça slime de todo que é tipo, ou receitas de comidas, que eu gosto bastante de cozinhar, gente. Ou tudo que vocês quiserem, entendeu? Se bater uns... Ó, vamos dar uma chance aí pra vocês. Se bater uns... Deixa eu ver... Uns 20... Ó, gente, é bem pouquinho, mas ó... Só pra ver o que vocês vão querer que eu faça os vídeos, tá? Se bater uns 26 inscritos, mais ou menos por aí, posso fazer vídeos que vocês quiserem. Agora, de mais pra frente, tudo que vocês quiserem. Então, vamos bater. Então já se inscreve, gente. Ative as notificações, ative o like, comenta aí embaixo, tá? E, gente, me sigam também no Instagram, que eu vou deixar aqui embaixo pra vocês. Aqui em cima, não sei, aqui embaixo, eu acho que eu vou deixar aqui embaixo pra vocês, tá? Que Beatriz Feira Montanha, vou trazer me segue aí, aqui embaixo. Me sigam também no Face, tá bom? Vai estar aqui embaixo também, tá? Então, vamos lá. Ó, gente, aqui, ó. Vou passar agora, vou pegar a pasta. Eu vou pegar essa pasta porque essa pasta aqui já... A gente não usa muito, a gente usa da Oral B, Colgate, na verdade, não é Oral B, não. Então vou passar um pouquinho, tá, gente? Porque não pode gastar. Ó, vou colocar um pouquinho. Pronto. Tipo assim, bem pouquinho, gente, como vocês podem ver aqui. Porque, né, se você colocar muito, vai ficar muito mole. Então, eu vou coisar aqui. Peguei. Pode pegar. Ai, meu Deus. E aí você vai mexendo, gente. Eita, nós, ela tá ficando bem direito. Daí você vai mexendo bastante. Você pode, gente. Ela vai ficar meio dura. Tá grudando agora, né? Não sei. Ó. Ela vai ficar meio assim, mas é só você mexer bastante, tá? Que ela vai dar o retoque. Calma aí. Ó. Aqui. Ó, gente, já ficou mole, olha isso. Gente, ela ficou muito rápido. Olha isso. Gostei bastante da consistência que ficou. Olha, gente. Adorei. Ela tá grudando um pouco, mas que pena que minha água lubrificada ficou. Eu usei bastante. Ó, gente, agora... Ai, que legal. Gostei. Ó.
Olha, gente, vou deixar aqui. Ó. Gente, funciona muito mesmo. Eu adorei. Gente, eu só fiz uma slime, sabe por quê? Tinha feito 2 slimes. Bom, mas o que aconteceu? Elas estavam muito ruins, muito duras, não adiantava nada, então eu joguei fora. Porque elas estavam muito ruins. Então essa foi a única que ficou mais boa, né? Porque eu tinha feito ela uns dias aí atrás, não sei. Então, ó. Ela ficou muito boa, adorei. Ó. Adorei bastante. Ai, meu Deus. Tá um pouco, mas é só ficar mexendo, tá, gente? Assim. Que aí ela vai funcionar. Eu vou colocar agora ela dentro do pote. Agora eu vou mostrar as coisas que eu gosto de fazer de artesanato, tá, gente? Eu faço, tá bom? Não é mentira. Eu mesmo faço. E depois eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Vou tampar ela aqui. Aqui, agora eu vou mostrar. Primeiro tem esse. Esse daqui eu fiz como assim. Na verdade eu fiz junto com a minha avó, né? Que foi ela que me ensinou. Então aqui eu vou deixar o face dela aqui embaixo, eu acho. Não sei se eu vou deixar. Bom, ó, os detalhes embaixo. Eu vendo também, gente, se quiserem, mas não encomendo, porque assim, só da minha cidade mesmo. Mas eu vou mostrando pra vocês. Essa coisa aqui eu acabei com ela. E tem esse, gente, que eu fiz. Aqui tá sem, gente, porque saiu, não colou direito, então ficou meio... E ficou assim. Aqui são coisas porque saiu. E o carrinho, que eu faço também. Gente, é o único um pouco mais difícil de fazer. Na verdade, eu não sei qual é o difícil. Eu acho, gente, que o difícil é o bolinho, porque assim, você, pra chegar até essas camadas aqui, você às vezes faz errado, às vezes é muito grosso, então é difícil. Esse aqui foi o que fiz. Ó, as coisas, tipo de enfeite, de borboleta, essas coisas. Eu faço, gente, verdade, verdadeira. Depois eu faço um canal mostrando eu fazendo, tá bom? Juro, juradinho. Bom, eu vou pegar agora mais coisas pra mostrar pra vocês, tá bom? E, gente, pra finalizar, um bolinho azul, né, de menino. É claro, porque faltava, né? Eu faço também. Essa eu fiz umas 4 camadas. Fiz umas 4 camadas aqui, tá? Nesse aqui fiz só 3 e nesse também fiz 3, mas esse fiz 4, porque acho bem bonitinho. Azul, muito bonitinho ficou. Aqui tá um pouco, né, coisado, porque eu tinha feito... Mas eu faço à vista. Aqui na minha cidade, né, claro. E eu vou coisar aqui pra vocês já. Vou deixar aqui pra vocês o nome do... meu Instagram, que eu também faço isso daqui, mostrando pra vocês que eu faço. Deixa aqui embaixo, tá bom? É isso, gente. Então eu vou finalizar com isso. E ó, mostrando detalhadamente, eu faço essas coisas aqui. Mais o carrinho. Que eu faço carrinho de menino, tudo de... tipo, eu posso fazer coisa de menino. Qualquer coisa que as pessoas quiserem, ter encomenda, eu não faço, tá? Mas bom, finalizando. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado bastante, tá? E vou fazer mais vídeos mais legais ainda pra vocês, tá bom? Esse foi tipo pra falar pra vocês que eu tô fazendo vídeos novos, mostrando as coisas pra vocês, tá bom? Mas próximo eu vou fazer um vídeo mais legal pra vocês, tá bom? Beijão, tchau!